Olá, crianças do Bando da Leitura! Olá, crianças de casa! A partir desta segunda-feira, às 2 horas, estaremos também aqui na TV Educativa para um encontro de crianças leitoras e muitas histórias para vocês. E para começar, hoje eu vou contar a história da Dona Marta Lagarta, que era uma lagarta que morava num galho lá no alto de uma árvore. E todos os dias apreciava o mundo. Um dia, ela resolveu descer da árvore para conhecer o mundo de perto. Se rastejou e ficou com muita fome. E foi procurar comida. Cadê a comida da Dona Marta Lagarta? Alguém tem comida para entregar para ela? Para oferecer para ela? Quer uma pipoca, Dona Marta E Lagarta? ela foi comer um pedacinho da pipoca e... Que coisa mais salgada! Isto não serve para comer! E continuou procurando comida. Aí ela encontrou uma o que que ela encontrou? Bala de Uma mel. bala de mel! Experimentou um pouquinho da bala de mel. Ai, não, né? Ela disse que estava muito melada. E continuou o caminho. Encontrou um biscoito de chocolate. Um biscoito de chocolate? Ai. E não, é muito torrado. E ela continuou, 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 até que ela encontrou. Que ela encontrou? Um sorvete. Quer é picolé, Dona Marta Lagarta? Ih, mas é muito gelado. Pobre lagarta, estava com muita fome. Até que de tanto rastejar para lá e para cá, ela encontrou uma folha bem verdinha. Deu uma mordidinha. Isso sim é que serve para comer. Comeu, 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 comeu tanta, mas tanta, tanta, tanta folha, que deu um sono, uma canseira, e ela foi se enrolando, se enrolando, se enrolando e dormiu. Dormiu bastante tempo. E quando ela acordou, ela não era mais a Dona Marta Lagarta. Ela era uma borboleta. Borboleta, ela era uma borboleta que está voando, voando, voando e voando por este mundo. E agora ela não tem mais fome. Ela toma só suco de flor. Ela toma suco de flor, mas só de vez em quando. E esta é a história da Dona Marta Lagarta, que eu conto há mais de 30 anos e sempre faz sucesso. As crianças gostam bastante porque ela fala. É uma história que conta de uma lagarta que foi buscar alimentos e que não fizeram bem para ela. E então ela encontrou na folha. E vocês gostam de folha? Não. Eu acho que vocês gostam de folha, sim. Eu só gosto de rúcula. Ah, olha lá. Rúcula, o que mais? Brócolis. Brócolis, que mais? Alface. Alface. Então, é por isso que vocês estão lindas, né? Porque vocês comem folha também. Igual a Marta Lagarta. Tá? Mas me contem. Hoje vocês estão aqui para a gente conversar sobre livro. Eu sei que vocês são umas meninas leitoras. E me contem, quais os livros que vocês estão lendo? Porque depois eu quero saber um pouquinho de cada livro. O Portal Secreto. Você é a? Ashley. A Ashley, O Portal Secreto. E você? Eu sou a Isis, estou lendo O Pequeno Príncipe. Pequeno Príncipe. Pretinha de Neve. E os sete gigantes. A? Larissa. A Isis, ela é tão velha quanto o Bando da Leitura, né, Isis? É um pouquinho mais, ó. O Bando da Leitura tem 11 anos e a gente se encontra toda sexta-feira, às 14 horas, lá na minha casa. E a Isis, ela sempre acompanhou o Bando da Leitura. Então, ela vai sempre lá, participa das atividades e sempre que pode emprestar livro também. E esse livro que a Isis ganhou
Você ganhou de quem? Ganhei do meu pai. Ganhou do pai. Então, e você, Larissa? O meu livro eu emprestei da escola. Emprestei da escola? Da biblioteca. Da escola? Não, é da biblioteca que eu comprei. Ah, você comprou. Ah, tá. E, então, vamos conversar um pouquinho sobre os livros que vocês estão lendo. O que, que é a Pretinha de Neve e os Sete Gigantes? É um livro que conta a história de uma menina que ela morava na África, que era um lugar frio. E daí ela não queria mais ficar naquele lugar, ninguém dava, os pais delas não davam atenção para ela. E daí ela queria ir para a floresta para ver como que era o lugar quente. Aí ela foi lá e quando ela ficou andando muito, ela ficou cansada e procurou um lugar para descansar. E daí ela encontrou uma cabana bem grande, com bastante coisa bem grande, que eram os Sete Gigantes. Aí eles chegaram, encontraram ela e ela se tornou amiga deles. E no final você não sabe. Não. Por isso tá lendo. E o teu, isso? É a história de um menino que ele, aos 6 anos, ele queria ter uma carreira de desenhista. Aí ele não conseguiu e tentou ter a carreira de astronauta. Daí ele encontrou um pequeno príncipe que eles se tornaram amigos e o pequeno príncipe pedia pra ele desenhar um carneiro. Daí depois eles, tipo assim, se tornaram praticamente melhores amigos. E assim foi, porque você ainda não terminou o livro também, né? Não. O que será que te aguarda? E você? Tem uma princesa que ela tava cansada de ficar no castelo. E daí ela viu um portal. E os elfos mandaram um cartão pra todas as princesas pra ser rainha e cuidar do portal. E ela recebeu esse convite. E ela atravessou o portal e tinha um rei que tomou o diamante dela e ela jogou ele da escada. O que será que vai acontecer? Ele tá no hospital. Suspense, né? Você não terminou o livro. Tá quase terminando? Terminei a última folha. Ah, e vocês fazem assim, quando vocês estão lendo, vocês tentam saber o final da história indo lá pra frente, sim? Não. Não? Vão firme no livro, folha por folha. Porque é bom curtir, né? E quando termina o livro? Dá uma saudade. Aí vocês guardam, depois voltam. Procura outro e depois, quando bate saudade, daí lê de novo. Daí lê de novo. E às vezes volta pra lembrar aquele personagem, né? E que personagem que já que deu saudade em vocês? Em mim, o livro que eu tava lendo antes, que era um diário da Jane Kelly, que era da coleção do Diário Otário, eu terminei de ler e tô com saudade dos personagens. Tava com saudade do personagem que fazia a mãe dela e o pai dela. Eu também tinha esse livro do querido Diário Otário. E eu, quando eu li uma vez, eu gostei bastante. E daí, quando eu terminei, eu fui procurar outros. Só que depois, eu fiquei com saudade do livro. E eu li mais uma vez. E depois, quando até hoje, eu fico lendo bastante ele. Eu volto nele sempre. É, a gente, o livro, assim, um livro bom, que a gente curte bastante, sempre deixa uma saudade. Parece que a gente se torna amigos daqueles personagens, né? É, Doc, Sete Vidas e um Cachorro. Eu tentei procurar outro e eu não achei, daí eu fico lendo. Volta naquele mesmo. É, e vocês estão pensando, você comentou comigo que já tá na lista tua o próximo livro. É Chuva de Manga. É Chuva de Manga. Chuva de Manga é um conto africano, né? E você também tem uma lista de livros que está na tua... Eu quero ler um outro livro da linha do Diário Otário, da outro tipo de livro. Eu ainda estou procurando na biblioteca da minha escola algum livro que eu acho legal. Você vai procurar, vai lá buscar. E o legal é assim, lá no Bando da Leitura as crianças costumam ficar lá na estante procurando, lendo um, lê um trechinho, escolhe um pouquinho, não é aquele, busca outro... Né? Porque assim, você quer escolher o livro. E também, às vezes, o livro escolhe a gente. Você, isso que eu quero levar. Né? Tem essa sensação, né? De querer de buscar o livro, não querer aquele. Não, ou aquele outro é melhor. Né? E ler. É bom? É. Sim. É bom, né? Muito bom. Qual que é a sensação assim, daquela viagem de ler tudo? De ler? Parece que.
Tipo, quando mais a gente lê, mais a gente viaja no mundo da leitura. E qual que é a sensação, Larissa? É muito bom. Você descobre novas coisas, você também viaja. Você pode ir a qualquer lugar. É, sentado, tá na cama, na rede, né? Às vezes o livro é tão longo, que é tão bom, a gente acaba dormindo. Acaba dormindo, né? Abraçado com o livro. E o bacana de ler também, de ler no livro, é que você não precisa se preocupar com a bateria, que vai acabar. Porque não precisa de bateria. Se apagar a luz, você acende uma vela, uma lanterna, né? Ou vai lá fora, né? Você pode ficar assim, não tem problema. E vocês leem também, leem na... No celular? Alguém lê? Eu leio, às vezes tem histórias. Um livro legal. Livros? Né? Tem. Eu tô em buscando ainda, procurar. Tem alguns aplicativos de livros, né? Tem. Vocês gostam de... Já leram algum livro no celular? Já. Sim. No eu computador? Ainda não. Eu ainda não li. O que você tá lembrado de coisa que você leu? É Belos Contos para Meninas. Belos Contos para Meninas. Como é que é? Você baixou o aplicativo? Como é que foi? Eu abaixei o aplicativo e daí tem outras versões do livro e eu fico lendo. É um livro que você lê exclusivamente no aplicativo. No aplicativo. Olha, essa nossa conversa, esse nosso bate-papo literário está sendo muito bacana. E agora eu quero convidar as pessoas, as outras crianças, porque aqui é até 12 anos, crianças leitoras igual a... Ashley. A... Isis. E... Larissa. Larissa, são crianças leitoras que queiram participar do nosso programa, entrem em contato comigo ou aqui com a produção do programa e a gente, ou pelo telefone 999-726424 e se inscreve, conversa comigo e marca um encontro aqui no Bando da Leitura, toda segunda-feira, às 14h, na TV Educativa. Feito? Eu quero agradecer a vocês, a produção, a família das crianças que vieram aqui. E continuem lendo, porque qualquer dia vocês voltam aqui para contar mais sobre livros. Certo? Sim. Até mais.